Mantenha eles longe. Precisamos desse equipamento. Manter longe? Com o quê? Pega uma arma, Frank. Frank! Aperta as pontas aí. Frank! Uma ajudinha aqui, Frank! Maldito! Veja o que consegue fazer com isso. Esses zumbis da praça de alimentação são os piores.
Muito bem. Precisamos de um teto. Aquele hotel parece bom. Ah, 3 estrelas no máximo. Você não para de gracinha? É melhor dar uma boa olhada. Certo. Então me encontre no hotel. O caminho mais bonito. Certo. Então me encontre no hotel. É, o caminho alternativo estava meio alternativo demais. Inacreditável. Este lugar está lotado. Esse povo não foi vacinado? Sim, eles foram. É obrigatório por lei no país inteiro. Não faz sentido. Me ajuda, por favor!
na hora certa! Beleza! Yeah.
Foi mal. Eu parei para comer um pastel. Empanada? Vai ser uma longa missão. Aí! Ei! Vem pra cá! Antes que eles te vejam! Tá, pega uma arma. Eu tenho uma porrada delas. Vocês têm um quarto? Camas separadas, por favor. Ah, você é hilário. Sabe, tecnicamente, você seria nosso primeiro hóspede. Como assim? São de fora da cidade ou coisa assim? Essa merda começou na Black Friday, que calhou de ser no dia seguinte a grande liquidação de abertura. Você tá me dizendo que o shopping não ficou aberto nenhum dia antes de ser destruído por zumbis? Temos que sair daqui. Aquela porta leva ao corredor de manutenção? Leva, mas o gerente se trancou ali dentro quando foi mordido. Já tô cansado de tentar arrombar essa droga. Esse é o nosso alvo! Vamos lá! Ei! Ei! Temos problemas! Agora me dá cobertura enquanto eu abro a porta! Quem são esses babacas? Entrada da frente! Me dê cobertura! Vai entender. Lá vamos no bate. Preciso de cobertura. Isso vai ser interessante. Saco cheio desse lugar. Consegui! Vamos!
nada mal para quem não sabe nem fritar um ovo. Ah, merda. Você é um babaca, Ted, mas não merecia isso. Meu nome é Connor, aliás. É bom te conhecer. Eu estou investigando o surto. Você sabe alguma coisa sobre como ele começou? Eu sei que esses babacas militares estavam guardando alguma coisa super secreta perto da entrada do shopping. Mas tinha uma jornalista... Qual jornalista? Ela tinha nome de homem. Eu não lembro. Vicky. E cadê a Vicky agora? Ela estava malocada no centro de segurança do shopping por um tempo. Ainda pode estar por lá. Quentinho. Essa cor me favorece. Acho que a gente devia ir para o centro de segurança. Talvez tenha algumas armas por lá. Ótimo plano. Só que eu vou sozinho. O quê? Olha, esse surto é quase com certeza um teste. Provavelmente tocado por esses babacas militares. E agora eu tenho que descobrir o porquê. E não vou conseguir com a polícia segurando a minha coleira. Sem ofensa. Tudo bem. Eu vou para a cidade. Cuidar dos esforços de socorro. Se você souber de alguma coisa, você me avisa. É, se eu tiver tempo. Beleza, tô caindo fora. Tem uma milícia se formando em West Ridge. Vou me juntar a eles e matar mais desses escrotos. Falou, galera. Boa sorte para você, Frank. Sorte eu já tenho. O que eu preciso agora é de um belo furo de reportagem.
Tá, beleza. Vamos nós! Senhoras e senhores, liguem seus motores! Rum, rum, rum! Está Frank West, amado fotógrafo e cara muito legal. Uau! You won! Come to the center podium to claim your prize. Please note that all the prizes are not transferable, no cash value, not huge gains, but no insurance, but not FDA approved. May not be used for limited events. Thank you.
O que é isso? Certo. O Connor disse que a Vic está intocada no centro de segurança. Temos que descobrir o que ela sabe. Aí eu chuto a filha da puta pra fora daqui. Qual é o seu problema? Puta que pariu! Eu não vou me casar. Não tem por que eu estar aqui. Que porra é essa? Só tô tentando sacar o dedo. Essa área é nossa. Bando de dementes. Isso me lembra que eu preciso marcar uma vasectomia. Yeah.
Pirate Sketch. A única coisa legal no pirata é o papagaio. It's the legendary cave of amazements. Ours for the taking? Aye. After paying the unbelievable prices for the service craft. We're pirates, not thieves. Esse não é um barulho normal. Costumava demorar dias. Que porra foi essa?
O cheiro aqui tá horrível. Eu espero que não seja a Vic. É difícil, mas eu tenho minhas fontes. Chegou a mercadoria. Faz muito tempo que tá aqui? Sabe alguma coisa sobre uma repórter chamada Vic? Isso. Ela ficou intocada nessa sala por um tempo. Deixou umas coisas por aqui. Pode olhar. Olha só. Eu te devo uma, parceiro. Eu tava tocando uma loja aqui até que alguém deixou a merda da porta da frente aberta. Se precisar de alguma coisa, vem me ver mais tarde. É a letra da Vic na parede. Deve ser aqui. Tem alguma coisa aqui, mas eu não sei o que é. Entrada da frente. Ora, vejam só. Isso é equipamento militar. Parece que a Vic estava usando para transmitir os relatos dela. Não deu. Fala sério, Frank. Que fofo. Tenho que chegar mais perto. Merda, faz semanas que ela não vem aqui. Certo, então o surto começou na entrada da frente do shopping. E o Connor disse que esse mercenário estava protegendo a entrada. Bom, acho que eu vou ter que dar uma olhada pessoalmente. Quer sobreviver, não quer? Que bom que eu não tô lá fora. Você consegue relaxar? Oh.
Boa escolha. Ei, tenha cuidado. Ah, que bom que eu não tô lá fora. Que bom que eu não tô lá fora. Prontinho. O que você precisar? É, com certeza você... Ei, se cuida lá fora. Ouvi você falando com você mesmo. Se for para a entrada da frente, melhor pegar o estacionamento até a Medieval Town. Todos os outros caminhos foram selados desde que os militares apareceram. Mas tome cuidado. Aqueles idiotas de máscaras de gás construíram uma fortaleza em Medieval Town. Se você for, melhor estar pronto para brigar. É melhor se equipar bem enquanto pode. Tá bom. Melhor não sair por aí de mãos vazias. Claro, pode levar. Volta vivo, hein? Isso não parece muito bom. Para de fazer isso! Ah!
ajuda, por favor! Pode crer! Que foda! Isso! Valeu mesmo. Vou tentar ficar na minha de agora em diante. Vou acabar sendo mordido se ficar aqui muito tempo. Acho que eu vi um desses. Ela tem enviado algum tipo de relato. Eu achei o primeiro. Deixa eu tocar pra você. Certo, Victio. Dia 1. Willamette tá condenada. Surto em grande escala. A horda tá em todo lugar. Milhares, talvez dezenas de milhares de mortos. Esses cuzões paramilitares são uma peça do quebra-cabeça. O governo fez isso. E quando eu provar, quando eu desmascarar os responsáveis... Bem... Talvez eu convença até o poderoso Frank West que o jornalismo vale mais do que um salário gordo. Isso tem quase um mês. Merda! Ela tá muito na frente! Eu vou tentar achar mais alguns. Enquanto isso, fique de olho nos terminais. Digo. Yeah.
Eu acho que eu consigo fazer.
condenada. Surto em grande escala, a horda está em todo lugar. Milhares, talvez dezenas de milhares de mortos. Esses cuzões paramilitares são uma peça do quebra-cabeça. O governo fez isso. E quando eu provar, quando eu desmascarar os responsáveis... Bem, talvez eu convença até o poderoso Frank West que o jornalismo vale mais do que um salário gordo. Vai, se mexe!
vai me dizer, me dá licença? Essa aqui é a terra soberana da poderosa Rainha Sandra. Então vai me dizer, pode tomar bem no vosso curico do cu. Opa, e aí? Eu não sabia que a Sociedade Histórica dos Babacas estava na cidade. O que foi que você me disse? Olha, se a Rainha Sandra for tão caipira quanto ela soa, então ela faz o meu título. Você vai pagar por isso! Sua mãe era uma marmota e seu pai cheirava desodorante, tá? Aê! Abre essa porta que eu vou dar uma lição nesse peito velho do caralho! Dorme aí, criança!